no ar, esta é mais uma edição do programa Malu Visita, o programa de jornalismo social que está nos melhores eventos de toda a nossa região. Vamos acompanhar o que a nossa produção preparou para mais essa edição. Só não saia daí, o programa já volta. Vem conhecer o Barretos Country Termas Park. O lugar perfeito pra curtir as férias, pra levar a família e reunir toda a galera. Um lugar que junte adrenalina e diversão. Eu vou cair na praia, o que é tudo de bom. Barretos Country Termas Park. E é por isso que estou sempre aqui. Você já tomou cerveja de verdade? Uma cerveja encorpada? Uma cerveja com uma espuma diferente, na dose certa? Uma cerveja verdadeiramente 100% cerveja? Descubra a cerveja de verdade. Descubra 1500 Puro Malte. Se beber, não dirija. Bem-vindo aí mais uma edição do Churrascão Sertanejo, uma festa beneficente organizada pelo Grupo G10, um grupo de 10 amigos em prol da Associação Renascer. E tem um showzaço para arrebentar, nada mais, nada menos do que a dupla Mato Grosso e Matias. Sem amor, tudo que se diz é da boca pra fora. Tudo tem seu tempo certo e a minha hora de ser feliz ainda não chegou. Tem também a DJ Natália, a dupla Rafa e Nando e o querido Ed Carlos. Então anote aí na sua agenda, dia 30 de setembro, lá no Clube de Campo do Monte Líbano. Telefones para contato aqui na sua telinha. E bora sertanejar! Você precisa conhecer a Ageripe. A Ageripe é o lugar perfeito para você viver sua maturidade com muito mais qualidade. Onde se realizam atividades que valorizam sua vida. Compre seu título e seja um associado. Visite nosso condomínio, Ageripe. Vida nova para a sua maturidade. Malu Visita Especial, essa edição é todinha gravada aqui no Beer Day, que acontece no Iguatemi Rio Preto. Estou aqui com o Will e com o Cris, que vão contar tudo pra gente. Beer Day, fantástico, né? Muita cerveja, muita comida boa, muita música boa. Música e muita gente, né, Will? Muita gente bonita, ambiente agradável, música boa, cerveja boa e só chegar. Então, gente, acompanhe o programa que está imperdível. Tchim, tchim, meninas. Terceira edição do Beer Day, e agora não é nem mais Beer Day, já virou Beer Week, como disse o Paulo. Quer dizer, são 3 dias com rótulos, sim, mais 50 rótulos, né, Cris e William? Conta pra mim tudo que tá rolando aqui. Talvez o ano que vem a gente comece na quinta já, bem lembrado. Então, é a terceira edição, essa parceria legal com o Iguatemi aí. Nessa edição a gente conseguiu trazer mais de 60 rótulos, é cerveja pra caramba. Eu vi muitas pessoas na frente ali das chopeiras perdidas. Nossa, que é isso? É muita coisa. Nunca vi tanta torneira na minha vida. A gente está bem, bem alegre com a receptividade. O público gostou demais da cerveja que a gente escolheu. E a tendência é assim, a gente crescer e aumentar mais rótulos. Chegar a 100 rótulos aí o ano que vem. Mas para 100 rótulos tem que ser Wiki Beer mesmo. Porque você faz as contas. Não dá para tomar tudo no mesmo dia. Não, não dá. Tem que começar na sexta para terminar no domingo. E tirar a semana de férias. Exatamente, Rolô. E é sucesso, né? Mais uma edição, terceira edição, um evento consolidado, estamos com uma marca legal, a parceria é muito boa
com o Iguatemi, com vocês, um monte de parceiros, muita gente apoiando. Essa parceria da Caneca Solidária ficou bem interessante também. Conta da Caneca Solidária, porque o ano passado vocês recolheram um alimento. Hoje vocês fizeram um negócio ainda mais trabalhado, né? Exato. Nas outras edições foram mais de 1.000 quilos de alimentos, batemos o recorde de mais de 1 tonelada de alimentos. Esse ano nós pegamos a Caneca Solidária. O que é a Caneca Solidária? É uma caneca de 300ml, valor simbólico de R$10. Ele ganha um chope e com esse chope ele doa R$3 para as instituições de caridade. As instituições são a ACD, a PAI, o Instituto do Cego. São 3 mil canecas, nós esperamos chegar no final desse, no máximo, um número lá em cima mesmo, para conseguir arrecadar um valor grande para passar para as instituições que são muito parceiras também, faz um trabalho lindo na sociedade rio-pretense. Todo o evento é muito gostoso, é baladeiro, mas tem, é mais do que isso, né, Cris? Porque você desenvolve, você trabalha a cultura cervejeira, que é uma grande tendência hoje no Brasil. Você traz aqui 60 rótulos, são 60 pequenos produtores que você coloca a cerveja deles à venda, coloca eles numa vitrine sensacional, que são as pessoas que gostam de cerveja. Quer dizer, todo um trabalho muito mais do que uma festa, é toda uma cultura mesmo, né? Não, exatamente, a gente costuma dizer que tomar cerveja artesanal é mais do que tomar cerveja, é uma experiência, né? Uhum. Cada cerveja tem uma história, tem um ingrediente diferente, tem uma história para contar. Então, o cara que toma, ele quer escutar essa história, ele quer saber de onde veio, o que tem nela, que ingrediente, isso é bem legal. Como você citou aí, são pequenos produtores, são cervejarias que produzem 40, 50, 100 mil litros no máximo. Perto de grandes cervejarias são bem pequenos, mas que fazem coisas de qualidade. Nós temos nesse Birthday cervejas de Porto Alegre, cervejas de Santa Catarina, cervejas do Rio de Janeiro, cervejas de Ribeirão Preto, cervejas de Sorocaba. O Brasil hoje vem muito forte no cenário de cerveja artesanal. Não precisa mais se preocupar em comprar cerveja importada. Tem muita coisa boa lá fora também, claro, mas tem muita coisa boa sendo fabricada no Brasil. A ideia do Birthday é trazer essas coisas para a galera que já conhece, para quem quer conhecer. E como você disse, a ideia não é só vender cerveja, é passar essa experiência, essa cultura cervejeira. A gente trouxe o Ronaldo Rossi, o Matheus Aredes, que são personagens aí do cenário cervejeiro do Brasil, para explicar para a galera, para conviver com a galera, explicando o que é tomar cerveja, o que é cerveja artesanal. William, está tendo uma explosão, né? Todo mundo quer fabricar cerveja. Eu conheço um monte de gente que sonha em parar de trabalhar e fazer cerveja. É claro que o mercado, com o tempo, vai dar uma peneirada e agora essa explosão, a tendência é a gente ficar cada vez melhor, né? Não, exatamente. O mercado está se profissionalizando, está muita gente fazendo cerveja em casa, muitas profissionais liberais que deixando suas profissões e se tornando cervejeiros, montando suas pequenas fábricas. Assim, o mercado é muito promissor. Então agora tomar um pouquinho de cuidado, fazer as coisas bem consolidadas que o mercado promete. O exemplo está aqui, novos apreciadores, assim, tem um mercado muito longo a ser explorado, né? Eu ainda e o Cris brinca, estamos só no começo, né? Matheus é mestre cervejeiro, estudou em Berlim, né? Exatamente. E está fazendo vários cursos aqui em Rio Preto, junto com o Santo Lúpulo, e está aqui no, na terceira edição do Beer Day. Matheus, a minha curiosidade é o seguinte, você estudou em Berlim, qual que é a diferença? O alemão sabe mesmo fazer cerveja melhor que a gente? O alemão é um dos pioneiros nas técnicas de fabricação de cerveja, né? E os maiores estudos e pesquisas que acontecem no ramo de cerveja saem da Alemanha. Então é por isso que as pessoas olham para a Alemanha no intuito de pesquisa, ensino em geral. Então realmente eles são referência. Eles e os Estados Unidos, que hoje que mais fomentam a pesquisa cervejeira no mundo. E é um mercado que cresce muito, né? É a curiosidade, não tem mais volta, né? A cerveja artesanal chegou para ficar mesmo. Cara, eu sou um exemplo claro disso, né? Eu era bancário, eu fiz administração de empresas, e aí eu trabalhei em banco por 13 anos. Agora eu vou parar um pouquinho, mas cerveja é química, não é? É coisa de panela, é coisa de química? É química, né? Eu não tenho formação de química. Eu fiz uma mudança completamente drástica na minha vida, né? Tipo, saí de uma profissão onde que era banco, números, né? Pra química, biologia, um negócio diferente. E aí, um ano fazendo cerveja, em casa eu decidi que eu ia pra Berlim pra estudar. E tá o mestre muito legal. Cervejeiro, o que que faz? O mestre cervejeiro, ele é responsável pela produção da fábrica. Então, ele é como se fosse um gerente de produção. Ele produz a cerveja e ele decide, né, o que que acontece dentro da produção. Qual cerveja produzir, quem demanda é o comercial. Aí o mestre cervejeiro executa.
a produção e o envase. Ele sabe a qualidade da cerveja, acompanha a cerveja, né, até depois de envasada, para saber se ela está chegando com uma boa qualidade no consumidor final, e avalia tudo isso, né, na ponta final também. Não só durante a produção, mas durante a cadeia de vendas também. Mas você preferiu ensinar? Eu preferi ensinar, porque faltou um pouquinho de tempo, né? Pra abrir uma cervejaria. Ensinar é gostoso demais. E, não, eu adoro ensinar, eu adoro falar, eu adoro passar conhecimento. E o que eu sei eu realmente passo, eu não escondo. Muitas pessoas falam assim, meu, você realmente fala tudo. Quem tem conhecimento tem que passar pra frente. Tem coisa mais gostosa do mundo do que virar e falar assim, olha, dei aula pra ele, olha que bacana o sucesso que ele tá fazendo, é uma delícia. E olha só a cervejaria dele, né? E fazer aquele sucesso, ganhar até um prêmio, né? É sensacional. É um prêmio, então é uma recompensação assim que não tem... Não tem preço, é muito legal. Você é de Monte Aprazível, mas mesmo assim eu vou falar, seja sempre muito bem-vindo a Rio Preto, né? Muito obrigado. E quem quiser fazer o curso, olha, Santo Lúpulo parceiro, né? É só chegar Santo lá. Santo Lúpulo tá ajudando, com certeza. Então, obrigadão. Muito obrigado, eu que agradeço. Vamos lá. Terceira edição do Beer Day aqui no Iguatemi Rio Preto. E como sempre, o pessoal da organização traz grandes nomes. Eu tô aqui mais uma vez ao lado de Rossi, que é chefe de cozinha e sommelier, que faz umas harmonizações maravilhosas e que veio trazer um pouquinho disso pra gente, né, Rossi? Muito feliz de estar aqui de novo. Vim na segunda edição, eu tava por aqui. E é muito bacana poder, além de fazer na prática, hoje não vai ter nada de harmonização comigo. Mas o que a gente vai ter é poder mostrar pra galera que quer aprender e aí conversando, batendo papo e apresentando mesmo das opções da casa sobre as refeições, as comidas e a cerveja que a galera pode aproveitar. Eu sei que você gosta muito dessa coisa de harmonizar, de colocar uma coisinha gostosa do lado da cerveja certinha, né? E esse mercado hoje cresce a cada dia, o pessoal gosta de aprender a cozinhar, gosta de aprender a harmonizar, gosta muito, né? A cerveja ganha espaço, de uma forma geral, né? Mas mais legal do que isso, assim, a gente acaba trazendo para a cerveja uma galera que era mais acostumada com vinho. E esse padrão de trabalho com vinho já existe há muito tempo, né? Então eu sempre falo nas aulas, imagina o consumidor de cerveja, há 5 anos atrás, o que ele tinha acesso? Nada. Né? Eram latinhas na prateleira do mercado, todas muito parecidas. E eu mesmo como chefe não podia nunca usar isso para harmonizar. Então não tem graça, não tem intensidade, não tem sabor, não tem variação entre elas. E quando você descobre as possibilidades, o universo fica muito mais rico, né? Então aí esses eventos, eles vêm meio que para coroar isso. A gente consegue ter um evento como esse, uma galera que já sabe o que fazer, mais do que isso, uma galera que não faz a menor ideia do que a gente está falando. Né? Então vai pegar 60 rótulos e aí vai poder juntar com 4 ou 5 opções de comida e na prática entender como é legal. Eu lembro bem da última vez, ou penúltima vez que você veio para Rio Preto, em um pub que você fez uma harmonização, uma frase que você falou várias vezes, que é menos frescura e mais cerveja. É, esse é o slogan que a gente carrega, mais cerveja, menos frescura sempre. A cerveja é um negócio muito legal, então é para ser tomado em boas companhias. Eu sempre brinco que, se você for pensar, a cerveja é tão de aproximar as pessoas, se alguém está num boteco tomando uma sozinha, ele faz um brinde com a garrafa. Né? A cerveja aproxima as pessoas. E aí, quando você tem as opções, a opção de poder conhecer uma variedade grande e tomar num copo de plástico, o objetivo de uma festa como essa é poder mostrar a variedade. Fazer uma avaliação mais profunda, mais precisa. Vai estar numa taça, vai estar num lugar com menos barulho, com uma luz própria. Essa luz amarela, por exemplo, modifica muita coisa. Então, o cenário ideal para você vir sem frescura, divertir bastante, conhecer as novidades do mercado e aproveitar com a gente. Eu sei que você tem uma, se não a primeira, uma das primeiras casas de cerveja de São Paulo, né? A primeira loja de São Paulo. A primeira loja que promove a cultura cervejeira. Deixa o teu contato, pessoal. Cervejoteca, mudando de endereço agora. Vai se procurar na internet facinho, Chefe Ronaldo Rossi ou Cervejoteca. E no YouTube, Confraria do RR. Nosso canal falando de cerveja, falando de festa, falando de gastronomia. Só chegar lá, se inscrever e curtir com a gente. Então, seja sempre muito bem-vindo. Muito obrigado. Obrigado. Sou quase da casa, quase morando aqui, né? Obrigada, Rossi. Obrigadão. Paulo, casa cheia. Aqui nesse terceira edição, né? E a gente aqui nesse espaço lindo da Figueira, como bem lembrou o querido William ali.
Que alegria, né? Pois é, um espaço bonito para receber gente bonita, para aproveitar a vida. Tem que aproveitar muito o espaço. Tem que aproveitar, né? Muito, né? É um espaço tão gostoso, o dia também tão agradável. Ontem a gente falou, né? O Beer Weekend, o Beer Day que começou no ano passado já virou Beer Weekend. Porque todo mundo quer aproveitar muito, né? Até porque para experimentar 60 rótulos de cerveja precisa da semana inteira, né? Exatamente, tem que consumir conscientemente, né? Então precisa de bastante tempo, mas 60 rótulos de cerveja, 15 fabricantes. É legal ver que cada vez mais a gente tem conseguido trazer cervejas novas, trazer pessoas diferentes, todo mundo para aproveitar aqui, isso é muito bom. O Iguatemi tem uma política muito bacana de estar sempre trazendo eventos diferentes. Hoje, por exemplo, tem o Beer Day, mas é um evento familiar. Tem muita gente com criança, eles colocam música para criança também. Tem muito evento para criança. Hoje eu estava conversando sobre isso, é uma coisa que nenhum outro lugar tem. O número de eventos que trazem a família para passear de uma forma extremamente agradável. Isso é importante para o shopping, né? É super importante. A gente tem realmente, a gente foca muito nos eventos para a família. A gente tem, além do Beer Day, toda semana tem domingo é dia de teatro, uhum. A gente tem o Sessão Pipoca. Além de tudo que a gente coloca de eventos na praça de eventos aí, para trazer a família mesmo. A gente hoje tem tão pouco tempo para curtir com a família. Com certeza. E por que não associar um passeio com uma compra? Então, assim, a gente tem essa questão de vamos aproveitar a vida, vamos trazer a família para usar tudo. Tem tudo para todos aqui, né? E a gente que tem família sabe o quão é importante a gente ir num lugar que os filhos, os netos, no meu caso, são bem-vindos, né? Os meus filhos estão aqui até agora. Então, meu neto está aqui, isso é bacana, né? Meu filho tá vidrado com a, olha, com a música. Meu neto gostou aqui da banda, mas por quê? Eles adoram. Meu filho aqui, ó, papai, ele tá tocando guitarra ali, olha que legal. É gostoso isso. A gente, um ambiente tranquilo, familiar, para curtir, poder tomar uma cerveja junto. Então, assim, é fantástico pra gente. Esse evento deu muito certo, né? Ele nasceu aqui em Rio Preto, foi para outros Iguatemis e os meninos já me contaram que tá engatilhado para ter mais um esse ano, né? Exatamente. A gente vai fazendo. Tendo oportunidade, vamos fazendo. Mas, realmente, ele foi para 4 outros Iguatemis. Uhum. Ele é um sucesso, assim. E quem não quer... E a cultura da cerveja, ela tem crescido tanto. Muito. É tão legal a gente saber e conhecer. É um momento diferente, o que, né? Eu acho legal também, Malu, hoje de manhã teve a palestra sobre a cerveja. É. Por que não a gente consumir um negócio que a gente gosta, mas consumir de forma... sabendo o que tá consumindo, né? Até porque o bebedor de cerveja artesanal, ele não é um bebedor comum, né? Ele quer saber, quer conhecer, quer fazer. Tem um monte de gente aqui que brinca na panela. Todo mundo quer experimentar a cerveja de todo mundo. É cultura mesmo, né? É cultura mesmo, exatamente. E quando a gente sai desse evento, dá vontade de chegar em casa e fazer uma panela. Vamos fazer. Precisamos combinar uma. Se quiser, me chama. Pode deixar. Chama que nós todo vamos mundo, beber, né? Todo mundo. Vamos lá. Vamos lá fazer uma... A cerveja, como que vai chamar? Malu Visita? Obrigada, Paulo. Obrigado você, Malu. E até o próximo evento, né? Até. E também aqui participando dessa terceira edição do Beer Day no Iguatemi Rio Preto, tá o Nhobo Tiquinho. Eu tô aqui com a Priscila. Priscila, é a primeira vez que vocês estão aqui. O que você tá achando? O máximo. As comidinhas combinam com cerveja artesanal, com chopp. Estamos achando o máximo. É o primeiro ano, é o primeiro de muitos. Vocês estiveram aqui também no dia do lançamento para a imprensa com comidinhas gostosas. Quer dizer, essa coisa de harmonização é a cara do Nhô, né? É a cara do petisco, uma comidinha leve, que consegue ir junto com a cerveja artesanal, que é uma coisa mais pesada, não é uma cerveja comercial. E vai muito bem, vai leve, as pessoas conseguem comer e beber ao mesmo tempo. O que você está servindo aqui? Croquete do Nhô, que é defumados, dadinho de tapioca com queijo coalho, coxinha, que é batata doce roxa com gorgonzola recheada com carne de porco e moela empanada. Moela empanada, tudo de bom, né? Ah, é fácil! Sensacional! Valeu, Priscila. E o Nhô? Conta um pouquinho do Nhô. O Nhô continua. A gente teve os 3 primeiros meses de adaptação e hoje a gente está 100%. Faz 7 meses que a gente já está lá. O Badaró continua com a gente. Ele tá... Tem aquela consultoria, né? É pai, né? E tá indo tudo bem, 100%, cozinha rodando, movimento legal. Agora tá melhorando por causa do tempo. E vamos ver aí pro final do ano, tá tudo ótimo. Bom, vai ter outro aqui que eu já tô sabendo antes do final do ano. Tamo junto aqui de novo. Tamo junto. Obrigada, Priscila. Imagina, obrigada a você. E aqui na terceira edição do Beer Day, que acontece no Iguatemi, Rio Preto, está André Bonito, que é lá do André
Luiz Bonitos, Sociedade de Advogados. Advogados, Sociedade de Advogados. E você é um amante da cerveja, né? Você conhece os meninos, você veio prestigiar o evento. O que é que você está achando do evento? Ah, é um evento ímpar na nossa região. Nós acreditamos muito nesse evento. Ah, ficamos muito felizes pelo convite, pois o evento não tem uma pegada só da cerveja artesanal. Parte da renda vai ser revertida para algumas entidades filantrópicas. Isso é sensacional, né? É, que nós também apoiamos, que é a CD, o Apache, uhum. Tudo Cegos. Então, por isso que a gente ficou feliz pelo convite. E lá no escritório de vocês, que tipo de serviço que vocês prestam? Nós trabalhamos fortemente com direito empresarial. Nosso escritório hoje tem abrangência nacional e internacional. O que nós gostamos de falar é que nós somos apaixonados pelo empresário e por empreender. Nós temos bastantes projetos também com o agronegócio, mas é o empresarial que manda lá na gente. Bom, nosso carro-chefe. Super importante a gente ter um contador, super importante a gente ter um advogado empresarial também, né? Ah, são duas figuras importantíssimas na vida de um empresário. Um bom contador e um bom advogado para fazer não só o corretivo, mas o preventivo. Porque ninguém quer ter problema, né? É. E a cerveja, qual que você gostou mais? Ah, é difícil falar, mas eu gostei de todas. Quantos? São 60 rótulos. Quantos que você conseguiu provar? Difícil, né? É difícil. Eu tô tentando aí uns 4 ou 5 por dia. 4 ou 5 por dia? É. Ano que vem vai ser uma semana inteira. Você consegue tomar, você vê 7, vezes 5, 35. É, tem que ser uma semana inteira. Tá apreciando um pouquinho. André, é um prazer te conhecer. Sucesso. Foi um prazer imenso. Nós somos fãs do seu trabalho. Ah, que bom. É um prazer estar aqui com você. Então, obrigado, André. Eu que agradeço. E quem não veio aqui, vamos tomar uma lá no Santo Lúpulo, né? Isso, Santo Lúpulo, sempre aberto, vamos lá tomar uma cervejinha com a gente. Cursos, para aprender a fazer. O Beer Garden também, verdade, claro. Beer Garden. Temos agora o nosso novo espaço de eventos, o Beer Garden. Em novembro, temos o nosso República da Cerveja Artesanal, que deu origem à nossa empresa de eventos. Um evento que faz 3 anos esse ano, a gente vai fazer em novembro. Tem boas surpresas aí, 2 dias, 25 e 26 de novembro. Cerveja não pode parar, vamos levar a cultura cervejeira para todo mundo aí. Mas vamos falar, tem curso também para quem quer aprender a fazer cerveja, não só degustar, mas você tem curso direto, né? Mensalmente no Santo Lúpulo tem curso, mensalmente o Cris traz alguém. Hoje teve um curso muito legal aqui no evento, o Matheus Aredes, foi um curso sobre lúpulo. Então assim, foi bem específico para quem é homebrew, quem já está na área, bem, muito legal, um curso bacana. Ele fez uma grade super interessante. Quer dizer, agenda cheia o ano inteiro. Sempre. E todo mês tem um curso legal no Santos. Bom, agenda cheia o ano inteiro e cerveja gelada lá no Beer Garden, no São Paulo, o ano inteiro. E Iguatemi agora, Iguatemi praticamente, dois meses vai ter um rebentinho aqui. Vamos transformar o Iguatemi num braço cervejeiro. Exatamente. Aproveitando para agradecer a parceria com a Malu Visita. Sempre está apoiando a gente, sempre apoiando esse cenário cervejeiro. Agradecer também a galera, a Santi Beer, a Barco, a Cervejarias Invicta, Ópera, que está sempre com a gente, aí, sempre colaborando, sempre acreditando nos nossos eventos. E vamos ver se você me ensina a beber cerveja, que eu não gosto. Vamos ver se eu aprendo. Não, é fácil. Vamos embora. Falta pouco. Festinho Festão merece Shop Germânia. Ligue Shop Germânia, tem para você em sua linha de produtos Shop Claro, Shop Escuro, Shop com Vinho e o Germânia Slow Beer. Barris de 10, 15, 20, 30 e 50 litros. Ligue Shop Germânia. Confiança e experiência, aliadas ao conhecimento, fazem com que os clientes possam usar a Contep Contabilidade como uma importante ferramenta de gestão. Desde 1974 no mercado, o escritório oferece um leque de serviços que fazem toda a diferença na gestão das empresas. A Contep oferece ainda consultoria gerencial e financeira, gerenciamento de tributos e implantação de sistemas. Contep Contabilidade, sua empresa em boas mãos. MJ Produções e Eventos apresenta uma das duplas mais consagradas do mundo sertanejo. Zezé de Camargo e Luciano se apresentam no Centro Regional de Eventos no dia 28 de outubro. O mapa do local do evento contempla mesas e ingressos para a arquibancada. Eu quero viver a vida. Se você está interessado nas mesas, tem que ir até o Rio Preto Shopping para reservar a sua, lá no stand oficial do evento. No Rio Preto Shopping, você também pode comprar seu ingresso para as arquibancadas. Quando os dedos estão
ingresso para a arquibancada, você tem mais opções. Você pode ir até a Play Ingressos lá no Plaza Shopping ou você pode também adquirir online, endereço e fones para mais informações aqui na sua telinha. E eu te vejo lá! O nosso amor. Ao final de mais uma edição do programa Malu Visita, e você já sabe que é revê-lo, vá até o nosso site maluvisita.com. Lá você lê as nossas notícias, atualizamos o site várias vezes por dia. E siga-nos também nas nossas redes sociais. E muito obrigada pela sua companhia nestas visitas e vejo você na próxima edição. Anote aí na sua agenda, dia 21 de outubro tem a quinta edição do Boteco do Cabelo, este ano de Casa Nova. O evento acontece lá no Buffet Manuel Carlos, totalmente open food e open bar. As atrações musicais contemplam todos os gostos. É um samba rock nejo. Tem Bruno Brito, Pedro Neto e Daniel, Simplesmente Sedução e, é claro, Ed Carlos. Os convites já estão à venda. Contato aqui na sua telinha e eu te vejo lá. Tô me tornando...